Olá, muito bom dia para você. Agora são 9 horas e 59 minutos e o boletim em tempo desta quinta-feira começa agora. Na noite de ontem, um policial militar da reserva foi baleado depois de trocar tiros com um bandido. Foi no Petrópolis, zona sul da cidade. Fred Rocha traz os detalhes. Bom dia, Márcia. O assalto foi neste mercadinho. Toda a ação foi filmada pela câmera de segurança. O bandido chega com a camisa no ombro. Armado, ele rende um policial militar, que seria um cliente do estabelecimento, e também a proprietária que está no caixa. Em seguida, ele pede o celular da vítima e o dinheiro. É quando ele é surpreendido pelo policial militar, que dispara. A troca de tiros. Os dois ficaram feridos. O policial militar levou 2 disparos na perna e foi levado para o hospital e pronto-socorro 28 de agosto. O bandido, também ferido, foi levado para o mesmo hospital. Outros 2 criminosos que deram apoio ao assalto ficaram do lado de fora do mercadinho. Eles ainda não foram identificados. Segundo a proprietária aqui do mercadinho, este foi o 4º assalto só neste ano. Mais informações você acompanha no programa agora. Fred Rocha para o Boletim em Tempo. Obrigada, Fred. O aumento no valor da gasolina preocupa não só os consumidores da capital. Na região metropolitana, o impacto com o reajuste deve ser bem maior. Por aqui o reajuste ainda não chegou. Nas placas ainda é possível ver o valor de R$ 3,85. Mas a notícia que o preço da gasolina ia sofrer outro reajuste não agradou os consumidores que dependem do combustível para trabalhar. Gasto R$ 600 de gasolina por mês. Aí a passagem não pode aumentar. E o preço da gasolina desse jeito, quer dizer, é tirar do nosso bolso, é tirar o pão da nossa mesa. Tem manutenção da moto. A gente quer dessa classe, né, que todo dia abastece, a gente dá lucro para os empresários, para a política, né, que isso não deixa de ser política, e a gente vai acabar saindo no prejuízo. Taxistas que transportam passageiros para Manaus todos os dias também reclamam do aumento do valor do combustível. Os que abastecem no município colocam o suficiente para ir e voltar da capital. Outros nem sabiam do reajuste. Quando eu fui para Manaus estava 3,47 ainda, aí logo depois aumentaram. Se soubesse que ia aumentar, teria enchido o tanque? Enchido o tanque, claro. Mas segundo o gerente deste posto de combustível, o valor aqui não teve reajuste devido ainda ser do estoque antigo. O nosso produto que está na estancagem ainda é da carrada anterior. Agora a gente não sabe a próxima carrada se vai vir com aumento. Se vir com aumento, a gente vai ter que, infelizmente, repassar para o consumidor. Aqui em Presidente Figueiredo existem 7 postos de combustíveis. Desses, 4 ficam na zona urbana e 3 na zona rural. O consumidor não tem a opção de procurar onde o combustível está mais barato, pois o preço de todos eles é sempre o mesmo. Se o condutor abastecer um carro em Presidente Figueiredo, em média gasta R$ 150 para ir até Manaus. Com o aumento no valor, o motorista chega a acrescentar cerca de R$ 30 a mais, o que pesa no bolso do consumidor. De qualquer forma, tem que abastecer, mas só complica a nossa situação, entendeu? Porque o movimento já não está lá essas coisas, né? E aí o preço da nossa passagem é um preço que a gente vem segurando há tempos, esse mesmo preço aí, e vem esse aumento de gasolina aí, a gente não sabe o que que faz, entendeu? A passagem a gente não pode aumentar, quando aumenta o povo reclama, e o aumento da gasolina é todo dia, aí vai ficar meio difícil agora com essa situação aí. Em Nova Olinda do Norte, na região do Rio Madeira, o reajuste também ainda não chegou nas bombas de gasolina. Quem abastece tem que pagar mais caro. O preço chega a custar R$ 4,15. Assim como postos de outros municípios, o preço é um só, um tipo de cartel. E os rodoviários descartaram uma nova paralisação depois de uma reunião com o governador interino Davi Almeida. Eles pedem a criação de uma delegacia especializada para combater os assaltos aos ônibus. Os rodoviários e representantes do Sindicato do Transporte Especial reuniram na sede do governo. Eles e o governador interino discutiram como melhorar a segurança nos ônibus. E eu atento às propostas que eles fizeram. Na segunda-feira eles vão fazer a formalização dessas propostas. E eu vou chamar a minha equipe de segurança para analisar essas propostas, para ver se conseguimos implementar ainda na nossa administração. A categoria quer uma delegacia especializada para combater esse tipo de crime. Na manhã da última segunda-feira, um motorista de uma empresa que faz rota para o distrito foi baleado no Jorge Teixeira, zona leste de Manaus.
Só em agosto foram 9 assaltos às rotas do transporte especial, principalmente na zona leste da cidade. No transporte coletivo de passageiros, o número de assaltos já passa dos 2 mil. Lançamos uma proposta para ele, que é de criar a delegacia especializada de combate a furtos em coletivo, que é para identificar os meriantes, abrir inquérito e, se for o caso, prender. A prefeitura também tem discutido o problema com a categoria e já a Secretaria de Segurança Pública informou por meio de nota que as operações são realizadas todos os dias para inibir os assaltos, mas que apesar de 650 assaltantes terem sido presos, o número de roubos dentro dos coletivos aumentou 30% comparado ao mesmo período do ano passado. E na tarde dessa quarta-feira, a polícia apreendeu 15 quilos de cocaína. A droga estava em 2 carros que seriam levados para o estado do Pará. Ninguém foi preso. Os veículos já estavam dentro de uma balsa no Rodel quando a polícia chegou. Ao chegar no local, lá as viaturas elas localizaram os veículos, identificaram e fizeram uma busca ali, a princípio, onde foi encontrado um tablete de droga, né? O qual não poderia ser retirado porque ele estava por dentro da lataria do veículo. Os carros foram trazidos para a delegacia. Como já havia suspeita de droga, o Cipcães, canil da Polícia Militar, foi chamado. A Vênus, essa cadelinha aí, encontrou tudo. Isso, a cadela Vênus, ela é especialista em faro de entorpecente, faro de narcóticos. Difícil errar aí, né? É quase impossível. Não, na verdade não tem como errar. Quando ela acusa, pode fazer o procedimento, pode abrir a lataria, que com certeza está lá. Os entorpecentes estavam escondidos. Por isso, o Corpo de Bombeiros foi chamado para serrar a lataria de cada um dos carros. Essas fotos mostram o local onde a droga estava. A informação de que os veículos estariam com tabletes de cocaína partiu dos PMs da Zona Leste de Manaus. Os donos dos dois carros deixados na balsa não foram encontrados. O comandante da embarcação cedeu 2 nomes que seriam dos responsáveis pelos veículos, mas, segundo a polícia, são fictícios. No registro também não há maiores informações sobre essas pessoas. Agora, o caso será investigado pela Polícia Civil. Já se sabe, por exemplo, pela placa dos carros, que eles não têm restrições e que os donos moram no Zumbi, na zona leste aqui de Manaus. E agora vamos ao esporte. A gente vai mostrar a história de 3 atletas do judô que vão representar o Amazonas no Campeonato Brasileiro. Quem tem 2 dessas aí pode fazer este som. Para conquistar outras medalhas e ouvir mais vezes o barulhinho, é preciso esforço. Treino bom é aquele que dá sede. Precisa tomar um copo d'água, um dos dois, né, pra ficar bem com energia. Lucas, Gabriela e Andrea têm mais do que medalhas em comum. Veja só, eles são da categoria sub-15, judocas, amazonenses e se parecem até nas conquistas. Esses atletas têm em comum também a sede por vitórias. Tanto é que conseguiram boas colocações no campeonato regional disputado em Belém do Pará em abril desse ano. Tanto é, aí lá vem outra coincidência. Os 3 vão representar o Amazonas no Campeonato Brasileiro de Judô, que será disputado em Salvador, na Bahia. As medalhas são frutos das conquistas no Pará. E eles querem continuar com resultados iguais, mas agora no Brasileiro. Queremos todos os primeiros lugares, né? Porque trazer pra cá, já tá lá representando, já é bem bacana pra gente, pra nossa cidade, né? Os 3 viajam para disputar o Brasileiro nesta madrugada. O presidente da federação sabe o quanto essa competição é importante para os atletas. Aquilo ali é uma vida de um atleta, né? Ali que ele está se formando, aqui, essa turma aqui é uma atleta de base. A federação treina isso aqui de base, mas passa para Brasileiro, já sendo uma base, já para Jogos Olímpicos, já para Tóquio, mas eles ainda não estão preparados para Tóquio. Tóquio deve ser para outra Olimpíada. Por isso, André quer dar tudo de si
para ir bem no campeonato. Bom, eu estou treinando muito, né? Se Deus quiser, vou trazer o primeiro lugar para o nosso Amazonas. Só tão lá já é uma grande vitória, mas se Deus quiser, a gente vai trazer um bom resultado para o nosso Amazonas. Lucas, que ficou até meio nervoso na entrevista, também garante que na competição vai ser diferente. Não, vai estar nervoso não, já estou meio acostumado já. Um pouquinho acostumado, né? Caso a experiência lá do regional. Além dos três judocas, mais 9 atletas de outras academias também vão representar o estado. Sabe o que isso quer dizer? Que são maiores as chances de ouvirmos o som que vem delas. E a gente torce. São 10h10, o boletim em tempo manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouquinho às 10h50 no programa Agora. A gente se vê já.